E aí, pessoal, tudo certo com vocês? Hoje eu vou trazer aqui para o canal uma nostalgia. Quem que lembra do Mario? Aquele do jogo Super Mario Bros. Que está com um filme muito legal nos cinemas. Já deixe o seu like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e compartilhe com os amigos. Meu nome é Marcelo Jusso e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal Arte Técnica. Eu decidi fazer esse desenho em grafite. Será que vai ficar legal? Vamos acompanhar. Para o começo do trabalho, a gente sempre observa bem a referência e extrai todos os detalhes dela. Lembre-se sempre de que, no esboço, os traços têm que ser bem leves.
que estão achando? Estão gostando? Deixe seus comentários. Pessoal, não esquece aquela dica importante, toda vez que for fazer o sombreamento, colocar um papel para não borrar o desenho. Thank you.
É isso aí, espero que tenham gostado. Não deixem de curtir, se inscrever e assistir os outros vídeos que tem aqui no canal, que nem esses que aparecem aqui no final. Um abraço e até a próxima.